As abelhas de Thaís não têm ferrão, fabricam 1 quilo de mel por ano, já nascem praticamente trabalhando e têm um GPS de um raio de 1 quilômetro. Agora, um fato muito curioso é que, além delas acordarem cedo para trabalhar, na hora de descansar, elas fecham a entrada da casa, mantendo assim um ambiente bem seguro.